A você que está comigo nesta manhã, aqui diretamente aqui do Instagram, aqui também diretamente aqui do Facebook, aonde estamos todos os dias incansavelmente acreditando e buscando. Eu creio que tudo é no momento certo, tudo é no momento que Deus nos permite, mas que hoje possamos estar atento a ouvir o que Deus tem falado através das programações do programa É de Deus em Sua Vida. Esse que vos fala é o pastor missionário de Deus, porque é de Deus que está falando com você. Você ainda que não entrou no nosso canal, você ainda que não assistiu o nosso programa, que está pela primeira vez aqui, eu quero convidar você para participar conosco sempre e entrar no nosso canal, dar um joinha, se inscrever conosco. Vai lá no YouTube e procura É de Deus, trazendo à tona a palavra. E você vai entender o que nós temos falado para todos os irmãos, o que nós temos cada vez mais trazido para nossos irmãos e as bênçãos que muitos têm alcançado através desse programa. O programa É Deus em Sua Vida, ele vai ao ar todos os dias, a partir das 7 horas da manhã, sábado, domingo e feriado, a partir das 8 horas da manhã. Esse é o nosso compromisso aqui com você. E é transmitido através da Rádio Gospel 1000, que fica situado no estado da Paraíba e aqui também no estado do Rio de Janeiro. No qual quero mandar um grande abraço para meu amigo Alisson Lima e agradecer pela vida dele, que tem sempre feito a obra com muita seriedade, a obra com muito amor, com muita vontade. E este é o maior objetivo nosso, é estar aqui envolvido na palavra missionária. Eu quero já dar um bom dia, Pai do Senhor Jesus, a Helena, lá de Fortaleza, que está nos acompanhando. Deus abençoe, querida Helena. Deus guarde você sempre. Você é uma bênção de Deus. Eu quero contar sempre com você para estar aqui também divulgando para os teus amigos, pegando esse link aí, divulgando para os teus amigos, para que nós possamos juntos, nessa visão espiritual, levar o ensinamento da palavra de Deus. Aqui é o CD do pastor missionário de Deus, está aqui, ó. CD de forró pentecostal, você que é de Fortaleza, você que é do Pernambuco, do Maranhão. CD de forró pentecostal, um dos melhores CD do Brasil, onde eu canto qual foi o cachê que Deus cobrou a você. A inveja de Caim, placa de igrejas e muito mais. E também você encontra o playback aqui do pastor missionário de Deus, aonde você louva e adora, tocando em todas as rádios do Brasil. Eu agradeço muito. E você encontra aqui na Central do Brasil, no coração do Rio de Janeiro, na loja Coisa de Crente. Meu amigo Franklin, um grande abraço. Então você encontra, e se você quer levar o pastor missionário de Deus, nós estamos aqui para adorar o Rei da Glória. Não existe cachê. Eu tenho que cantar e pregar aquilo que eu vivo, né? Eu costumo dizer, onde o crente mais mentem é louvando e pregando, porque ele prega o que não vive e canta o que não vive, né? Então Deus, ele tem mudado a nossa história. Deus, ele dá condições. Quando eu estava falando com o meu pastor ontem, que ele falou que não conseguia entender como é que uma pessoa sobe no altar da igreja e diz que está adorando o Senhor, mas foi lá por 30 mil reais, foi lá por 50 mil reais. Esse é o ladrão gospel, esse não é um adorador. Estou falando com toda certeza. Eu tenho um respaldo bíblico para isso, onde a Bíblia diz que curar os enfermos, limpar os leprosos, de graça recebei, de graça dai. Então, irmão, não tem como desculpa em dizer nada, tá bom? Então eu quero que você. Vamos orar para que nós possamos entrar no tema de hoje. Ó Deus amado, Rei da Glória Todo-Poderoso, obrigado, ó Deus, por esta manhã que tem nos dado, por essa tarde, por esta noite. Você que está do outro lado dessa tela me assistindo, eu quero declarar que Jesus está voltando, que você é uma bênção de Deus. Que Deus possa abençoar a sua vida, a sua casa. E com apenas esses 20 minutos que nós temos aqui na Rádio Gospel 1000, eu quero declarar que você vai receber a sua cura em nome de Jesus. Amados irmãos, deixa eu dizer algo para você muito sério. Deixa eu colocar aqui meu óculos para que você possa acompanhar comigo, para que você possa estar comigo. E não esqueça de entrar no nosso canal, dá um joinha, se inscreva lá, participa conosco. O que é santidade? Esse é o tema de hoje. Você sabe o que é santidade? Por isso que esse programa existe, para trazer para você o ensinamento e o conhecimento bíblico. Eu quero começar assim, que a santidade é a pureza perfeita de Deus. Aleluia! Que não tem mancha alguma e nem pecado.
Na Bíblia, santidade também pode significar a dedicação a Deus, se afastando da impureza do pecado, porque todo crente é chamado para ser santo. Acredite nisso, vou repetir. Todo crente, ele é chamado para ser santo. A Bíblia, o manual do adorador, a Sagrada Escritura, como você queira falar, diz que Deus é santo. Esse é o seu caráter. Deus, ele é perfeito, ele não tem falha, ele não tem erro algum. O pecado nem sequer pode entrar em sua presença. Somente o que é santo pode se aproximar de Deus. Se nós lermos, irmão, em Hebreus, capítulo 12, versículo 14, está escrito: esforcem-se para viver em paz com todos e para serem santos, porque sem santidade ninguém verá o Senhor. Acredite, muitas vezes você é uma pessoa que está seguindo a palavra de Deus. Olha lá, fulano agora roubava, matava, estrupava, agora é santo. Deixa eu dizer uma coisa para você. Nós temos que se santificar a todo momento. O que é santificar? É abandonar as coisas do mundo, abandonar as práticas do mundo. Santidade de Deus é descrita na Bíblia como um fogo brilhante, um fogo poderoso, um fogo purificador. Se nós abrirmos aqui em Isaías capítulo 33, versículo 13 e 14, está escrito: vocês que estão longe, atentem para o que eu fiz. Vocês que estão perto, reconheçam o meu poder. Em Sião, os pecadores estão aterrorizados. O tremor se apoderar dos ímpios. Quem de nós pode conviver com o fogo consumidor? Quem de nós pode conviver com a chama eterna? Ninguém. Deixa eu falar algo para você. Assim como o fogo muito quente consome a impureza e deixa apenas ouro refinado, que o ouro, para ele ser refinado, para ele ser de primeira, ele tem que passar por um grau muito forte. A santidade de Deus, ela destrói todo o pecado e deixa apenas pureza. Por isso que eu estou te convidando. Você nunca vai ouvir na Terra um programa como esse, com 20 minutos, mas de grande conteúdo e aprendizado espiritual. Você escuta aí, a pessoa vem trazer um versículo, blá, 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 e termina você não aprendendo nada. É por isso que eu digo, Jesus não pregava, ele ensinava. Então, por isso que a ordenança é, vai e ensina tudo que eu falei, passa tudo que eu falei. Então, irmão, assim como fogo purifica o ouro, o Espírito Santo purifica o servo de Deus. Ninguém tem a santidade de Deus, mas existe, acredite nisso, outro tipo de santidade, que é dedicação total a Deus. Você não tem que dizer, eu tenho santidade como Deus. Não, porque ele é o único. Mas você tem que se dedicar totalmente a Deus. Então, essa é a santidade, escute isso, que todo crente deve procurar. Está aqui em 1 Pedro, capítulo 1, versículo 15 e 16. Assim como é santo aquele que nos enviou, sejam santos vocês também em tudo que fizerem. Pois está escrito, seja santo, porque eu sou santo. Deus falou isso. Irmão, enquanto esteve na terra, acredite nisso, Jesus nos mostrou um pouco da santidade de Deus e na santidade de ser plenamente dedicado a Deus. Mesma coisa sou eu e você. Nós temos que se dedicar totalmente a Deus. Agora, como posso alcançar a santidade? Eu quero trazer para você. Você pode perguntar, Pastor Ed, mas como, Pastor Ed de Deus, como é que eu posso alcançar a santidade? Eu nunca vi um pastor pregar isso, eu nunca vi um pastor falar isso, me orientar sobre isso. Por isso que esse programa existe, para trazer para você o conhecimento e a sabedoria. A Bíblia diz que todo salvo, ele já é santo. Acredita nisso? Quando você, escuta isso aqui, se arrepende de seus pecados e aceita Jesus como seu salvador, você dedica a sua vida a Deus. Agora, Jesus, o santo, mora dentro de você, aleluia, e lhe purificou de todos os seus pecados. Não sou eu que estou dizendo isso. Está em 1 Coríntios, capítulo 6,
versículo 11, onde diz assim: assim foram alguns de vocês, mas se foram lavados, foram santificados, mas justificados no nome do Senhor Jesus Cristo e no Espírito Santo de quem? De Deus. Deu para entender agora que quando você entende o chamado do Senhor, quando você obedece o chamado do Senhor, você passa a ser santo. As pessoas de fora, o ímpio, não vai entender isso. Aí vai dizer: fulano agora só quer ser santo. Mas você está se santificando. Então você pode se aproximar de Deus sem ter medo de ser destruído pelo pecado, porque você agora fez uma aliança com o Senhor. Agora que você é santo, a sua vida é dedicada a agradar a Deus. Isso significa que mudanças vão acontecer ao longo de sua vida. Aqui em 2 Coríntios capítulo 7, versículo 10, a tristeza segundo Deus não produz remorso, mas sim um arrependimento que leva à salvação. E a tristeza segundo o mundo produz morte. Deu para entender isso? Eu vou falar uma coisa para você aqui: Judas, ele não se arrependeu, ele teve remorso, por isso que ele teve a morte. Deu para entender isso? Este é o programa de Deus em sua vida, com apenas 20 minutos de grande conteúdo e aprendizado espiritual. Então, esse processo se chama santificação. É um processo de lealdade ao Senhor. Então, mesmo tendo Jesus dentro de seu coração, acredite nisso, você não é perfeito e vive em um mundo que não é perfeito. Nós vivemos num mundo que não é perfeito. Em sua nova vida, com Jesus, ele vai trabalhar em várias áreas de sua vida para libertar do pecado. Assim, irmão, para buscar a santidade, você deve ler a Bíblia. Escuta isso. Assistir o programa É Deus em Sua Vida, porque a Bíblia mostra qual é a vontade de Deus para a sua vida. Sua verdade, porque a verdade libertará. Isso é escrito em João 17, 17. Santifica-nos na verdade. A tua palavra é a verdade. Deu para entender isso? Então, este é um programa que traz para os irmãos o conhecimento, só tem 20 minutos. Mas veja o que é que você vai tendo aqui. É por isso que digo que o meu programa, ele é uma faculdade teológica. Todos os dias trazemos temas diferentes. Se você for lá no meu canal, você vai ficar impactado, você vai aprender de verdade. Porque esse é o nosso objetivo. Você quer outro item? Prestar atenção. Orando, tendo contato com outras pessoas e analisando a sua vida, Deus lhe mostrará as coisas que você precisa mudar. Deu para entender isso? Quer outro item? Deixar Deus trabalhar. É importante pedir que Deus mude seu coração, trazendo o quê? A vontade e a capacidade para mudar. E quando eu começo a dizer assim: Senhor, me dá a capacidade para mudar, eu preciso mudar a minha história, eu preciso mudar meus caminhos. Você quer outro item? Eu estou aqui trazendo para você objetivamente obedecer. Essa é a palavra. Mesmo quando você não quer, quando Deus não mostra claramente ao seu coração o que você precisa fazer, você deve obedecer. Obedeça e você verá a glória de Deus. Em Romanos capítulo 6, versículo 19, falo isso em termos humanos, pois essas das minhas limitações humanas, assim como vocês oferecemos aos membros do seu corpo em escravidão, a impureza e a maldade que leva à maldade, começam-nos agora a escravidão, que leva, muitas vezes, quando você está se santificando, tirando toda a impureza, alcançando a santidade. Amados irmãos, o mais importante, escuta isso aqui, para a santidade, é o coração. Se o seu coração não se inclina para as coisas de Deus e você não estiver interessado em o amar e agradar, nada lhe poderá santificar. Guarde isso com você. Colossenses capítulo 3, versículo 1 e 2. Portanto, já que vocês ressuscitaram em Cristo, procurem as coisas que são do alto, onde Cristo está sentado à direita de Deus. Mantenha o pensamento nas coisas do alto e não nas coisas da terra. Muitas pessoas, ela está com pensamento nas coisas da terra. Muitas pessoas, ela está acreditando nas coisas da terra. E sabendo ela que nós não somos dessa terra. Regras
e costumes não santificam. Acredite nisso. Regras e costumes não santificam ninguém. Você que é de igreja. Ah, não, eu tenho que seguir a regra que o pastor me colocou. Não. Você tem que seguir a obediência que Deus te ordenou. Aprenda isso. A atitude interior transforma as ações exteriores. Não o contrário disso. Você nunca será perfeito nessa vida. Acredite. Mas a busca por santidade é um grande testemunho. Pense bem nisso. Crescer em santidade é muito melhor que não fazer nada sobre o pecado. Deixe alguém falar. Você está ficando careta, tu é novo, tu é jovem, vai brincar, para com isso. Foge da idolatria. E na vida eterna, Jesus promete purificação total a mim e a você. Você será santo para sempre junto de Jesus. Amém? Que pena, já terminou o nosso programa. É por isso que eu digo, para que serve o seu tempo? Se você não tem 20 minutos para ouvir Deus falar na sua vida, eu tenho certeza que você aprendeu. Eu tenho certeza que o Espírito Santo está falando contigo agora. Eu tenho certeza que você agora vai chamar mais uma pessoa para ouvir o programa de Deus em sua vida. Fala assim, o pastor missionário é de Deus, esse é meu nome. Tem um programa fortíssimo no YouTube, no Instagram, no Facebook. Onde ele traz 20 minutos, mas de conteúdo fechado. Amém? Deus abençoe a vida, a família sua, Helena. Deus abençoe a sua casa, seus amigos, sua parentela. E convida mais uma pessoa para estar conosco. Compartilhe esse programa com alguém. Que precisamos evangelizar as nações. A igreja está doente, o povo está doente por falta de conhecimento espiritual, por falta de sabedoria. As pessoas estão indo no oba-oba, estão indo atrás de fama. Não é porque fulano prega muito, porque é famoso. Sai fora dele. Esse é o enganador. Cuidado com isso. Amém? Deus abençoe. Agora eu quero orar por você, pela sua casa, para que a sua manhã seja uma manhã repleta de bênçãos. Você que está chegando, você que está tá na sua cama, na sua casa, no seu quarto, no seu carro, num presídio, onde você estiver, eu vou orar por você. E eu tenho certeza que o Senhor vai dar a resposta em nome de Jesus. Fecha teus olhos, vamos orar comigo. Ó Deus querido, Pai amado e Todo-Poderoso, obrigado, ó Deus, por esta tarde, esta noite, esta manhã. Vai dando sabedoria e conhecimento a esse povo, Deus. Transforma cada vez mais, Senhor, como diz a sua palavra, para que possamos ser santificados cada vez mais, porque tu és santo. Assim diz o Senhor, seja santo como eu sou. Oh, aleluia, por isso que estamos aqui, Senhor, porque acreditamos na tua palavra, cremos na tua santidade e precisamos buscar a santidade. Oh, Pai da Glória, abençoa agora esse que está doente, esse que precisa de uma cura, de um milagre. Oh, Deus da Glória, abençoa essa criança, o jovem adolescente, essa família, esse casal. Onde muitas vezes há fofoca, há intrigas, há calúnias, mas é quebrantada agora. Abençoa também, Senhor, aquele meu inimigo que eu não sei quem é, mas eu tenho certeza que muitas vezes a inveja tem destruído. Ó Pai da Glória, abençoa a minha casa, a minha família, meu ministério, minha vida, meu trabalho secular. Ó Senhor, seja com os políticos, aqueles que estão com seriedade na Tua presença, aqueles que estão fazendo as coisas sérias para abençoar a vida do povo. Ó Deus da Glória, abençoa os pastores, missionários, ministros do Evangelho. Abençoa essa terra maravilhosa de Fortaleza, de Natal, do Piauí, da Paraíba, que é o meu local. Ó Deus da Glória, abençoa o Brasil, o mundo, as nações. Seja com eles, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? Irmãos, muito obrigada. Deus abençoe a sua vida. Não esqueça de estar conosco, compartilhando esse programa, porque é de Deus a sua casa, é de Deus a sua vida, é de Deus seus projetos, é de Deus o seu ministério. Que o amor de Deus, a graça de Jesus, a comunhão e a consolação do Espírito Santo não esteja somente hoje, mas para todo sempre. Tu crê? Tu diga amém, porque é de quem? É de Deus. Um abraço. Deus abençoe em nome de Jesus.